Yeah, capitão, levanta. Ei, sabe que, capitão, estamos todos atentos. Mito, levanta, capitão, levántate, mi hermano. Capitão, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. Capitão, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. O sentimento é um só. Nós amamos a nossa nação e nós queremos ver a nossa nação sendo administrada, sendo gerida como ela merece. Mas o que eles não sabiam da sua proteção divina, e todo o povo brasileiro deve orando por tua vida. E atendendo ao chamado do nosso capitão, centenas de pessoas vieram aqui para Coronel José Lobo de uma forma muito espontânea, poder dizer: nós autorizamos, capitão. Nós autorizamos, presidente. Faça o que tem que ser feito. Estamos aqui unidos. O povo se vestiu de verde e amarelo, com faixas, bandeiras, cartazes, bexigas, para mostrar que Paranaguá apoia o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. O povo patriota precisa de você. Vamos embora, vamos vencer. Então levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você. O povo todo orando por ti. É a palavra de Deus se cumprindo na vida de um homem, em que agora os principados e potestades estão tentando impedir esse governo. Mensagem pra você, capitão. Deus falou ontem comigo, me falou de você, meu grande amigo. Ele disse para mim que o jogo não acabou, que a sua grande missão na terra apenas começou, capitão. O poder emana do povo, e nós como cristãos e nós como evangélicos estamos aqui neste ato, neste 1º de maio, em apoio ao nosso presidente, dizendo: nós autorizamos, presidente, porque o senhor foi eleito pelo povo brasileiro, e nós autorizamos as suas ações em favor da nossa nação brasileira. Litoral paranaense está contigo e orando pelo senhor, pelo poder executivo e por todos aqueles que foram eleitos democraticamente, em favor da verdadeira democracia. E isso precisa ser respeitado por todos. Da sua proteção divina, e todo o povo brasileiro deve orando por tua vida. Como em 2018 a gente organizou 7 carreatos para o Bolsonaro, e Paranaguá teve 75,75% pessoas dos votantes em Bolsonaro, a gente não poderia ter ficado de fora, né? Por isso estamos aqui novamente nessa carreata linda, e é pelo Brasil. Tudo que nós temos hoje veio através do governo federal. Então vamos lá, hoje é o dia de todo o litoral estar aqui dando as mãos para o nosso presidente. Apoio a ele irrestrito, porque essa guerra não foi ele que implantou. O meu objetivo é pedir mais emprego, as empresas, o comércio aberto, porque isso traz dignidade para toda a população. Nós precisamos deixar o nosso presidente Bolsonaro governar, para que nós consigamos a economia andar adiante. É para isso que nós estamos aqui, defendendo o nosso país, em favor do comércio, em favor das empresas, em favor de todos que precisam. O Brasil precisa mais de povo e não de público. É por isso que nós estamos nessa situação. Nós só temos telespectador, e nós temos que sair do sofá e ir para as ruas, para mostrar para o Brasil que o nosso presidente tem total apoio, e eu autorizo o presidente a ele fazer o que for preciso para transformar o nosso Brasil numa grande nação. Presidente, nós autorizamos, é necessário essa atitude, é necessário que nós tenhamos essa atitude para dar respaldo ao presidente, porque ele sozinho está enfrentando um Congresso Nacional corrompido, como nós sabemos. A minoria, infelizmente, é o que representa a política verdadeira, é a maioria, a politicagem. Por isso é tão importante esse evento que está acontecendo no Brasil todo e aqui em Paranaguá também, com a direita litoral. O povo de Paranaguá está nas ruas hoje para por nossa liberdade religiosa de culto, a nossa liberdade de adorar o nosso Deus. Então levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você, capitão. Tentaram silenciar com mentiras, tentaram silenciar com calúnia, tentaram tirar tua vida de forma covarde e suja. Mas o que eles não sabiam da sua proteção divina,
y todo el pueblo brasileño te ven orando por tu vida. Oh, levántate, porque el pueblo brasileño precisa de você. Capitão, levántate, porque el pueblo brasileño precisa de você. Povo todo orando por ti. É isso aí, galera. Chega de conversa fechada. Nós precisamos trabalhar. Levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você. Mas nós estamos aqui, presidente, lutando, saindo em carreata e dizendo que Paranaguá é Bolsonaro, que Paranaguá é do Senhor Jesus, que Paranaguá é uma cidade cristã. Nós só estamos defendendo o direito dos seus filhos, dos seus netos e das futuras gerações. O nosso presidente luta dia e noite incansável contra um sistema corrupto. Capitão, levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você. Nós, conservadores do litoral, estamos aqui para lutar por vocês. Lutar por vocês, amigos, que estão em casa, que não podem estar aqui. Lutar por você, comerciante, que não tem o direito de ter o comércio aberto. Lutar por vocês, cristãos, católicos, evangélicos, espíritas, que não podem hoje ir ao templo e cultuar ao Deus de vocês. Capitão, levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você. O povo todo orando por ti. Levanta, mito. Levanta, capitão. O povo precisa de você.